Olá, boa noite. Estamos acertando os últimos detalhes para darmos início à colação de grau. Então aproveita para chamar sua família, amigos, passe esse link para todo mundo que você quer que comemore essa vitória contigo. Enquanto isso, a gente mostra um pouco mais da Unicesumar. Acompanhe. Toda superação tem o seu mérito individual, mas é fruto de um resultado coletivo. Ela nasce no ambiente certo e com as pessoas certas, no cenário mais favorável ao seu futuro. E o seu futuro é aqui, na Unicesumar. Nós estamos entre as melhores instituições de ensino superior do Brasil. Nossa missão é promover a educação de qualidade em diferentes áreas do conhecimento, formando profissionais cidadãos que contribuam para o desenvolvimento de uma sociedade justa e solidária. Essa missão se iniciou em Maringá, no Paraná, com apenas 2 cursos e 180 alunos. Nossa estrutura cresceu muito e nossa qualidade de ensino nos tornou uma instituição universitária de referência. Estamos crescendo constantemente com a criação de novos campi. Com modernas estruturas e somando milhares de metros quadrados de área construída, eles são verdadeiros centros de excelência no ensino superior.
conquistamos, por meio de chamada pública, a implantação de um campus com o curso de medicina em Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Serão 6 mil metros de área construída que impulsionarão o desenvolvimento da região, concretizando cada vez mais o objetivo de levar educação de qualidade para todo o país. São cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades presencial e à distância, além de cursos livres e de aperfeiçoamento no universo EAD. Nos cursos de humanas, temos a estrutura ideal para desenvolver todo o potencial de nossos alunos. Com ateliês, estúdios, canal aberto de televisão e rádio universitária, com programação voltada ao estímulo da cidadania, cultura e educação. A clínica jurídica possibilita ao aluno o treinamento prático da advocacia com a proposta inovadora de solução de conflitos reais na representação de causas jurídicas desde o início do curso. Um serviço à comunidade que torna mais ágil e humanizado o atendimento jurídico. Na área da saúde, os alunos aprendem em laboratórios equipados com a mais moderna tecnologia, atuando de forma prática em clínicas-escola, realizando milhares de atendimentos à população. O curso de medicina tem uma das melhores infraestruturas do Brasil. São modernos laboratórios focados no aprendizado, com metodologias ativas de ensino, onde os alunos aprendem na prática com treinamentos avançados de simulação realística em ambiente seguro e inovador. Além de terem estágios e internato por meio de parcerias estratégicas com os hospitais públicos e privados da região. Na área de exatas, oferecemos graduações em arquitetura, agronomia, engenharias, pilotagem profissional de aeronaves, análise e desenvolvimento de sistemas e tecnologias da informação. Além da forte base teórica, os cursos também têm muita prática. Contamos com uma fazenda escola de 380 hectares, na qual são desenvolvidos experimentos em diversas culturas, incluindo disciplinas voltadas para o desenvolvimento de tecnologias e inovação para o campo, além dos atendimentos no curso de medicina veterinária. E possuímos também um hospital especializado em cirurgia de equinos. Aqui está instalado o Biotech, um laboratório de genética animal que trabalha pela melhoria constante dos rebanhos bovinos. Acreditamos que a inovação é uma grande aliada da educação. Em 2020, inauguramos o Inspire Space, um espaço que promove a integração, a reflexão, exploração, construção e experimentação por meio do aprendizado coletivo. No Inspire Space, os alunos e professores têm o contato com a educação disruptiva, colaborativa e transformadora. Para dar suporte ao desenvolvimento das pesquisas científicas, contamos com o apoio da Pró-Reitoria de Pesquisa e do Instituto Sesumar de Ciência, Tecnologia e Inovação. A biblioteca possui uma excelente estrutura física, com uma variedade de exemplares, além da biblioteca digital Unicesumar, um metabuscador com capacidade de buscas avançadas e segmentadas, facilitando o acesso às publicações. A Unicesumar Empresarial atua há 18 anos como um centro de empreendedorismo. São 16 consultorias juniores de diversas áreas do conhecimento. Os alunos realizam atendimentos e orientações a empresas de Maringá e região, fortalecendo o contato entre a academia e o mercado. Essa é mais uma ação de êxito voltada à empregabilidade. E os cursos de pós-graduação abrem ainda mais oportunidades no mercado de trabalho. No mestrado e doutorado, os estudantes se preparam para a construção de novos conhecimentos e podem também ter acesso a oportunidades de intercâmbio junto às melhores práticas do ensino global. Com nossos cursos de educação à distância, conseguimos levar ensino de qualidade a alunos das mais diversas localidades. Construímos um processo educativo inovador, fundamentado em metodologias ativas, ágeis e imersivas. Desenvolvemos um modelo que permite flexibilidade para assistir às aulas quando e onde quiserem, com acompanhamento de uma equipe multidisciplinar de coordenação, tutores e mediadores, com o foco em garantir a melhor experiência na jornada acadêmica, levando ao sucesso e permanência do aluno.
Desenvolvemos o conteúdo de todas as aulas, tanto na produção de peças audiovisuais, quanto na confecção do material didático e do conteúdo interativo, reconhecido nacionalmente. Também desenvolvemos cursos com metodologia híbrida, como nas engenharias e bem-estar, com metodologias inovadoras e recursos tecnológicos diversificados. Por meio da integração de atividades online com encontros presenciais realizados em sala de aulas exclusivas para o uso de metodologias ativas. Uma moderna plataforma de educação online oferece cursos de pós-graduação, cursos livres e de aperfeiçoamento no universo EAD. Uma experiência de aprendizagem mais especializada e focada para o aluno que sabe o que quer. Um data center referência na América Latina que permite milhões de acessos simultâneos aos portais. O investimento na qualidade da educação também é realizado em várias ações, dentre elas a formação dos professores, valorização da dedicação acadêmica e a análise permanente dos indicadores. Quem estuda aqui tem a oportunidade de aprimorar seus conhecimentos no exterior por meio de convênios com instituições internacionais. E nosso compromisso com a educação abrange também alunos da educação infantil, do ensino fundamental e médio, por meio do Colégio Objetivo de Maringá. No ensino médio, possuímos o High School, que confere dupla certificação com uma parceria com a Universidade Americana de Missouri. Acreditamos no poder de transformação do esporte e nos benefícios que a prática traz para o desenvolvimento das pessoas. Nossos atletas de alto rendimento são acompanhados com um programa de bolsa de estudos e recebem todo o apoio do complexo esportivo para a realização dos treinos. Também incentivamos os principais times regionais e nacionais. A promoção da cultura, da história, da arte e do desenvolvimento emocional e espiritual estão presentes nos pilares da instituição e nos fazem um centro universitário diferenciado, envolvido com ações que estimulam a formação integral, focada na solidariedade e na transformação individual e social. Nossos alunos são incentivados à prática de ações que fortalecem o sentimento de contribuição com uma sociedade mais justa e solidária. São diversos auditórios abertos à comunidade, o Museu da História de Maringá, o Coral e a Orquestra Filarmônica Unicesumar, que há 15 anos emociona o país com suas apresentações. Nós estamos entre os 10 maiores grupos educacionais do país, com reconhecimentos nacionais e internacionais de atuação. Mas o que nos motiva são nossos alunos, pois todos eles refletem a excelência de ensino que se pratica aqui. Você está diante de um mundo de conhecimento e oportunidades. Um mundo infinito, com sua própria capacidade de superação. Aliamos tradição e tecnologia em todos os cursos, com instalações modernas e acolhedoras, e com um time apaixonado pela educação. Somos agentes de mudança e transformação de nossa sociedade e de nossos alunos, daqueles que saem preparados para transformar o meio em que vivem, sendo verdadeiramente cidadãos, senhores e autores de suas próprias histórias. Seja bem-vindo à Unicesumar. Senhoras e senhores, formandos, comunidade acadêmica, familiares e amigos que nos prestigiam. Bem-vindo à sessão solene virtual de colação de grau dos alunos formandos da Universidade Cesumar, Unicesumar, Ensino à Distância. Destacamos que nessa cerimônia, a Unicesumar EAD outorgará o grau a novos profissionais em todo o território nacional. Com 30 anos de história, a Unicesumar está entre 4% das melhores instituições de ensino superior do Brasil. Obteve conceito institucional 5, nota máxima na avaliação realizada pelo MEC. Está presente em todos os estados brasileiros. Possui mais de 300 mil alunos e mais de 750 polos de educação à distância, inclusive no exterior, em Dubai, Genebra, Londres e Japão. A instituição oferece mais de 60 cursos de graduação e mais de 90 cursos de pós-graduação em diversas áreas, nas duas modalidades, presencial e à distância.
Além disso, 5 programas de mestrado e 2 de doutorado em Direito e Promoção da Saúde. Agora vamos conhecer um pouco mais da nossa tecnologia de ensino EAD. A cerimônia virtual solene, composta pelo Conselho Universitário da Unicesumar, é presidida nesta noite pelo reitor da Unicesumar, professor Wilson de Matos Silva. Pró-reitor executivo de Educação à Distância, William Vitor Kendrick de Matos Silva. Diretor de Relações Institucionais, Wesley Matos. Pró-reitor de Ensino de Educação à Distância, professor Janes Fidelis Tomelin. Diretora de Graduação e Pós-Graduação da Educação à Distância, professora Kátia Solange de Coelho. Também participam desta cerimônia virtual solene nossos coordenadores de curso, Andréa Cristina Chima da Mota, Antonelli da Silva Ramos, Crislaine Rodrigues Galão, Fabiane Carniel, Fernanda Gabriela de Andrade Coutinho, Flávia Lume Matsuzawa, Gustavo Afonso Pisano Mateus, Juliana Moraes da Silva, Larissa Siqueira Camargo, Lilian Rosana dos Santos, Luciano Santana Pereira, Mara Cecília Rafael, Márcia Maria Previato de Souza, Maria Cristina Araújo de Brito Cunha, Maria Fernanda Francelim Carvalho, Priscila Campiolo Manesco, Renata Cristina de Souza Chatalov, Ronei de Carvalho Luiz, Sandra de Cássia Franchini, Silvio César de Castro, Silvio Silvestre Barques, Tiago Borer Borges. Nesse momento, passamos a palavra ao reitor da Unicesumar, professor Wilson de Matos Silva, para a instalação da sessão solene de colação de grau virtual Unicesumar. Declaro instalada a sessão solene do Conselho Universitário da Unicesumar, convocada especialmente para a cerimônia de colação de grau virtual dos formandos do ensino à distância. Nesse momento, convidamos a todos a acompanharem de maneira solene o hino nacional.
Ouviremos agora o discurso do orador-geral que representa nessa noite todos os graduados, Juliane dos Reis, formanda do curso de administração. Boa noite, senhoras e senhores. Saudamos o reitor da Unicesumar, professor Wilson de Matos Silva, e demais autoridades que participam deste momento, formandos, familiares e amigos. Hoje é um dia muito especial. O dia que todos nós sonhamos, desde o início de nossa jornada acadêmica. Nenhum de nós imaginava o quanto seria difícil chegar até aqui. Nos últimos anos, vivemos situações bem inesperadas, mas o medo e a insegurança não nos fizeram desistir. E sei que cada um de nós é merecedor de estar vivendo este momento. Estar aqui hoje significa muito. Mostra que fomos capazes de superar nossos limites e lutar pelo nosso futuro profissional. Não foi fácil chegar até aqui. O cansaço tentou nos vencer várias vezes, mas hoje temos a certeza de que os grandes vencedores nessa jornada somos nós mesmos. Eu não poderia deixar de agradecer a cada um, amigos, familiares, enfim, todos que nos incentivaram e acreditaram na nossa capacidade de chegar até aqui. Sem o apoio de vocês, nada seria possível. Agradeço a Deus que esteve presente em todos os momentos, nos guiando para chegar a um dos dias mais importantes de nossas vidas. Foi Deus que nos deu força quando tudo parecia impossível, nos permitindo hoje celebrar esta vitória. Agradeço todos os mestres que nos acompanharam em todo o nosso processo de formação, transmitindo toda a sua sabedoria. Vocês nos deram algo que nunca ninguém poderá roubar, o conhecimento. Espero que possamos ser a mudança que queremos ver no mundo, que possamos colocar em prática cada ensinamento e que sejamos profissionais éticos e humanos. Que tudo o que vivemos sirva de aprendizado nesta nova jornada e que sejamos guiados sempre pela luz da verdade, da sabedoria e do discernimento. Estamos formados!
Mas não se esqueçam, o conhecimento é algo infinito e sua busca deve ser diária. Sucesso a todos e muito obrigada! Nesse momento passamos ao juramento geral dos formandos, que será conduzido pelo Jones Rodrigo Moreira, formando do curso de Engenharia de Software. Boa noite a todos. Convido os colegas formandos a se levantarem, estendendo o braço direito em posição de juramento. Com firmeza e honestidade de propósitos, prometo exercer minha profissão, honrando os preceitos de sua ética. Prometo trabalhar para elevar a criatura humana, contribuindo para a construção de um Brasil justo e digno, voltado para o ideal da paz, que é feito de amor e liberdade. Assim eu prometo. Agora, com a palavra, o pró-reitor executivo de Educação à Distância, William Vitor Kendrick de Matos Silva. Olá, eu sou William Matos, pró-reitor da EAD Unicesumar. Estou aqui hoje para te parabenizar pela conquista desse grande sonho e falar sobre algo que muito provavelmente foi essencial para te ajudar a chegar até aqui, a resiliência. A resiliência é a capacidade de se adaptar às mudanças e às dificuldades. É ela que faz com que você se levante depois de cair. É ela que te ajuda a enfrentar todos os obstáculos que surgem no seu caminho em busca do seu propósito. Não temos vivido tempos normais. Para muitos de nós, as dificuldades dobraram, triplicaram nesse período. E o simples fato de você estar aqui agora, concluindo a sua graduação, é admirável. Você foi resiliente e enfrentou essa etapa com garra, determinação, em um dos momentos mais difíceis da humanidade. Você está aqui porque buscou o conhecimento, porque sabe que ele é capaz de transformar realidades e vidas, porque sabe que o seu desenvolvimento é a chave que abre inúmeras portas de oportunidades e porque coloca em prática a frase de Augusto Cury: se alguém lhe bloquear a porta, não gaste energia com o confronto, procure janelas. Você, aluno, conciliou a graduação com o emprego, as tarefas de casa, a vida familiar e até as dificuldades. Você superou tudo isso e conquistou esse momento tão importante na sua vida. Por isso, parabéns! Mas não se esqueça da força que existe dentro de você e continue em busca dos seus objetivos. Mais uma vez, parabéns! Agradecemos a fala do nosso pró-reitor e passamos a uma mensagem de gratidão pelo diretor de Relações Institucionais, Wesley Matos. Olá, quero em primeiro lugar cumprimentar os nossos formandos, nossas formandas, os nossos professores, diretores, todos aqueles da nossa comunidade acadêmica. É tempo de celebrar, é tempo de festejar e eu quero dar os parabéns por essa conquista a todos que fazem parte de mais esta vitória. Antes de tudo, eu quero também trazer para você a nossa palavra de consolo, de conforto, que teve talvez um parente, um ente querido, um conhecido, um amigo que veio a falecer durante esse tempo de pandemia, por aqueles que estão sofrendo as consequências ou as sequelas dessa terrível situação que a sociedade, a humanidade está vivendo. Possamos buscar e ter a esperança de encontrar dias melhores e os nossos sentimentos da nossa instituição, da Unicesumar, a todos vocês, alunos, alunas, aos parentes que estão vivendo nesse momento em dificuldades, em lutas, em luto, para que Deus possa trazer todo o consolo e o conforto para a sua vida. Quero também compartilhar sobre essa festa e esse momento especial e eu quero deixar alguns conselhos para o seu coração. Primeiro, faça aquilo que ama e não tenha medo de fracassar. Que nós possamos trazer à memória aquilo que nos dá esperança. Esse versículo está em Lamentações 3:21 lá na Bíblia. E essa esperança é o que nós precisamos para que possamos viver dias melhores. Que você possa lembrar disso. Não deixe as suas emoções tomar conta, a tristeza, as dores, o sofrimento, mas que você traga à sua memória que haverão dias melhores, que você tem algo especial para compartilhar, para viver, que você tem um grande conhecimento que você conquistou nesses anos
para levar para a sociedade, para o povo, para as pessoas ao seu redor. Segundo, pense e sonhe e realize coisas extraordinárias. Você foi criado de forma especial, você tem dons e talentos que só você pode oferecer para aqueles que estão ao seu redor. Um pensador inglês disse uma vez, a vida é muito curta para ser pequena. Por isso, viva a sua vida, desfrute desse tempo, use os seus conhecimentos, a sua profissão, para servir a Deus, para servir as pessoas, para que realmente, e aí já vem meu terceiro ponto, você faça o bem. É o que nós estamos precisando na nossa sociedade. Faça o bem quando você acorda até a hora de você dormir. Ajude aquelas pessoas que estão ao seu redor. Use a tua profissão para que pessoas sejam beneficiadas. Assim você também vai ser beneficiado, você vai ser beneficiada, você vai ver o resultado disso na sua vida. Não se trata daquilo que você tem, mas daquilo que você faz com o que você tem. O que você vai fazer agora com todo o conhecimento e a experiência que você conquistou. Por isso, não deixe, não esqueça de sempre lembrar disso. Faça o bem a qualquer tempo, a qualquer hora. Você vai colher os frutos disso. E por último, e mais importante, seja grato. A gratidão transforma as nossas vidas. Mas principalmente, na minha mensagem, nesse breve momento, eu quero que você lembre de Deus. Seja grato a Deus, a tudo aquilo que Ele já construiu na sua vida. A sua família, a seus pais, aos seus filhos, as pessoas que estão ao seu redor, a sua profissão, as possibilidades que você teve de conquistar esse diploma, pela vida e por tantos os motivos que você tem. E você sabe disso, que você pode ser sempre grato. Use a gratidão como ferramenta para a sua vida, como instrumento para a transformação de vidas ao seu redor, porque a gratidão transforma. A palavra de Deus em Salmo 136:1 diz, deem graças ao Senhor, porque Ele é bom e o seu amor dura para sempre. Deus é amoroso, Deus te ama e Deus quer o melhor para a sua vida. Lembre-se sempre disso e seja grato a Ele. E por fim, inspire, não apenas para viver a vida, mas para fazer a diferença na vida dos outros. Essa é a minha palavra para você e que Deus te abençoe. Ouviremos agora a mensagem do magnífico reitor da Unicesumar, professor Wilson de Matos Silva, para todos os formandos. Quero cumprimentar nossos queridos acadêmicos, alunos, formandos neste semestre. Quero cumprimentar o pró-reitor executivo do IAD, professor William Victor Kendrick de Matos Silva, diretor de Relações Institucionais Wesley Matos, o pró-reitor de Ensino de Educação à Distância, professor Janes Fidelis Tomelin, a diretora de Graduação e Pós-Graduação à Distância, professora Kátia Solange Coelho. Cumprimentar também aos professores, pais, familiares, caros formandos e aos que nos assistem ao vivo pela TV Unicesumar, canal 28.1. Chegamos a mais uma cerimônia de colação de grau da Unicesumar. Imbuídos de um clima de esperança para dias melhores, este é o ápice da carreira acadêmica. O momento tão sonhado, o diploma de ensino superior. A pandemia causada pela Covid-19 nos trouxe um grande transtorno mundial. Vencemos 2020, um ano tão complexo. Porém, com o avanço da vacinação em massa, estamos retomando aos poucos a nossa vida rotineira. A colação de grau é a ocasião mais importante para nós, pois significa que cumprimos com o nosso papel de oportunizar o conhecimento a cada um de vocês. A educação à distância, vocês já estavam acostumados a estudar no seu tempo, com várias ferramentas que disponibilizamos no estúdio para adquirir o conhecimento. Aulas conceituais, aulas ao vivo, mapa, fóruns, atividades diversas, avaliações, material didático, podcast, lives, entre tantas outras ferramentas.
Não pense que esses termos ficaram para trás, pois a sua jornada no conhecimento apenas começou. Recentemente, completamos 30 anos de existência. Na vitrine do tempo, não ficamos contemplando a exposição brilhante de nossos resultados, mas sim olhamos para aquilo que mais nos interessa, o trabalho imbuído de um ideal constante de oportunizar que as pessoas, por intermédio do conhecimento, possam aproveitá-lo para transformar a si próprio e mudar a realidade social daqueles que vivem ao nosso redor. Hoje, a Unicesumar é a sexta maior instituição privada do país. Estamos entre as 4% das melhores universidades, com índices muito elevados, auferidos pelo Ministério da Educação, como IGC 4, Conceito Institucional 5, que é a nota máxima, e 54% dos cursos avaliados pelo MEC com notas 4 e 5 na educação à distância. O melhor índice entre os maiores grupos educacional do Brasil. E você faz parte destas conquistas. Fabricamos o conhecimento. Produzimos mais de 800 títulos de livros anualmente, além de imprimirmos e distribuirmos sem custo adicional mais de 1,5 milhão de exemplares de livros didáticos. Nesse mesmo caminho, iniciamos a Unicesumar com 2 cursos e 180 alunos. Hoje temos mais de 315 mil alunos espalhados por todo o Brasil, nos 5 campus presenciais, Maringá, Curitiba, Ponta Grossa, Londrina e Corumbá, e mais 750 polos de educação à distância em todos os estados do país e em vários outros países, como Estados Unidos, Suíça, Emirados Árabes Unidos, Japão, Inglaterra, com dezenas de cursos de graduação, pós-graduação, mestrado e 2 programas de doutorado. Nesta cerimônia de colação de grau, celebramos um evento cívico que valoriza o ideal democrático e de esperança de que vocês, agora profissionais, passam a ser protagonistas na construção de um Brasil mais desenvolvido, mais justo e mais solidário. No atual contexto, somente o conhecimento, aliado a um bom aproveitamento do tempo, pode modificar as estruturas de uma sociedade que tanto carece do saber, pois o grande diferencial entre as nações está na qualidade da educação. Hoje, entrelaçamos nossas histórias no limiar do tempo. Sempre ouvi que tudo pode ser retirado, exceto o conhecimento. Este conhecimento adquirido por vocês aqui na Unicesumar ficará gravado em suas histórias. É assim que a Unicesumar constrói o conhecimento, edifica pessoas e transmite valores. Trabalhamos fundamentados em 4 pilares: o intelectual, para que o conhecimento abra uma luz para seus caminhos e conquistas; o profissional, porque sabemos que você será o agente da transformação do mundo atual; o emocional e o espiritual, porque acreditamos num Deus Criador, que entendemos que quanto mais maduro estiver nesses aspectos, mais capaz será de absorver com sabedoria o conhecimento, pois ele engrandece a alma, lapida o caráter humano e induz a sociedade à paz. Estamos vivendo a era do lifelong learning, uma expressão em inglês que significa algo muito simples que deveríamos praticar constantemente em nossas vidas. O aprendizado não tem data para acabar. Essa expressão, que ganhou força nos últimos anos, é um reflexo do dinamismo do mundo contemporâneo. Os profissionais precisam estar sempre dispostos a aprender algo novo, aprender a aprender, acompanhando o ritmo intenso das transformações do mercado. Não parem de aprender. Façam como meta de vida as pós-graduações com especialização, mestrado, doutorado. Busquem dominar cada dia mais as tecnologias digitais.
Somente pelo conhecimento você poderá ser referência em sua área de atuação, rompendo barreiras e criando soluções inovadoras e disruptivas. Invista seu tempo com qualidade para construir dias melhores. Neste momento, agradeço aos pais pela confiança em nós depositadas, aos pró-reitores, diretores, pelo trabalho em parceria, aos docentes e colaboradores, pelo empenho e dedicação, e a Deus, toda honra, toda glória, todo louvor. Abraço a todos vocês. Esse é um momento de muita alegria para todos que assistem a essa cerimônia e para todo o corpo docente da Unicesumar EAD, que se orgulha e parabeniza todos os graduados. Participam dessa cerimônia virtual formandos procedentes dos estados Acre, Alagoas, Amapá, Amazonas, Bahia, Ceará, Distrito Federal, Espírito Santo, Goiás, Maranhão, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, Sergipe e Tocantins. Chegamos ao momento mais importante dessa solenidade para os graduandos. Convidamos os membros do Conselho, bem como todos os formandos que acompanham essa cerimônia, a se colocarem em pé para a outorga coletiva de grau. Na função de reitor da Unicesumar e no uso das atribuições que me são conferidas pelas leis do país e de acordo com o Regimento Geral da instituição, conforme chamada nominal, cujas assinaturas das atas me foram apresentadas, confiro o grau aos alunos que concluíram os cursos de administração. Agronegócios. Análise e desenvolvimento de sistemas. Ciências contábeis. Ciências econômicas. Design de interiores. Design de moda. Design de produto. Educação física. Empreendedorismo. Engenharia de produção. Engenharia de software. Gastronomia. Geografia. Gestão ambiental. Gestão comercial. Gestão da qualidade. Gestão da tecnologia da informação. Gestão das organizações do terceiro setor. Gestão de cooperativas. Gestão de lojas e pontos de vendas.
Gestão de Recursos Humanos. Gestão de Segurança Privada. Gestão Financeira. Gestão Hospitalar. Gestão Pública. História. Letras, Português e Inglês. Logística. Marketing. Matemática. Negócios imobiliários. Pedagogia. Processos gerenciais. Produção cervejeira. Secretariado. Segurança alimentar. Segurança no trabalho. Serviço social. Sistemas para internet. Teologia. Terapias integrativas e complementares. Orgulhosamente, a Unicesumar parabeniza todos os profissionais que hoje iniciam mais um passo em sua trajetória de vida. Agora, com a palavra, o dirigente desta sessão para encerramento da solenidade. Vocês passam a compor o time de mais de 160 mil profissionais formado pela Unicesumar. Desejo a todos muito sucesso e que Deus os abençoe.